Não tem como negar que durante esses anos que Pretty Lies esteve nas telinhas, não acontecessem diversas brigas em redes sociais. Aqui vai um top 7 das maiores brigas causadas pelos fãs da série. Alison ter voltado. Essa questão em si não envolve a personagem, mas sim como alguns fãs ficaram depois que a Fênix de Laurentiis surgiu das cinzas para um novo recomeço em Pretty Little Liars. Em alguns grupos de PLL, páginas e Twitter, algumas pessoas estavam dizendo que a volta da Ali estava fazendo os fãs quererem ser a Alison Vadia no mundo real. Sim, alguns determinados fãs querem transparecer a rebeldia da Liar para fora das telinhas, o que causou revolta com a parte dos Little Liars, que dizem que as pessoas estavam humilhando as outras devido à volta da abelha rainha malvada da série. É claro que há momentos que você pega trejeitos de um personagem que idolatra muito, porém, querer ser a Alison que difunde a maldade foi tema de brigas entre os fãs. E se uma tivesse que morrer? Desde que foi anunciado que PLL será finalizada nessa sétima temporada, surgiram brincadeiras nas redes sociais. E uma das mais famosas é a "E se uma das vezes tivesse que morrer?". Essa enquete já até rolou aqui no canal, onde Arya foi a mais votada para morrer e Hannah a menos votada. E não foi motivo de discussão. Porém, no Facebook, a história é diferente. Em todos os grupos do Face que esse assunto é proposto, a Emily é a que bate recorde a ser morta. E atualmente em segundo lugar vem Spencer. Porém, a mudança repentina de posição da Regis, que ficava em último lugar como preferida para morrer, não agradou seus fãs, que argumentam dizendo que as pessoas estão fazendo isso por causa do casal Spillaby, e que se Spencer fosse morta, as Lyas estariam todas ferradas e isso acaba atacando as outras meninas, dizendo os motivos para elas morrerem ao invés de Spencer. Desde que iniciou-se essa brincadeira, não há um post onde os fãs da Spencer não tentam salvá-la. Assim, podemos ver que o fandom não é muito diferente da personagem, que sempre vem causando com as inimigas. Querer PLL finalizada. Alguns fãs dizem que a história da série já ficou sem graça e que o show deveria ter acabado desde sua segunda temporada quando Mona foi revelada como Way. E vocês podem imaginar o que isso causou, né? Barracos com os outros que não conseguem ver suas vidas sem uma nova temporada de Pretty Little Liars. Novamente, o Facebook é onde este tema vem causando barracos. Um lado havia as pessoas dizendo que ficou entediante, sem nexo e forçada a série. Alerta para essas pessoas: se retirem educadamente do meu canal, por favor. Do outro lado, ficavam os que argumentavam dizendo que se acha que a série tá ruim, não assiste. Alguém te perguntou alguma coisa? Segura essa marimba aí, mon amor. Felizmente, eles seguraram a marimba da série ser renovada 7 vezes e ainda assim continuar rabalando como série mais comentada no Twitter. E agora, infelizmente, nós vamos segurar a marimba que ela será finalizada. Mona, Liar ou não? Divisora de opiniões, a personagem Mona vem causando alvoroço até hoje no mundo dos fãs. As pessoas vivem brigando por considerar a garota uma liar, ou não. É só você publicar em algum grupo a seguinte frase: odeio a Mona. Para mim, ela nunca foi uma liar. Que a porrada come solta. Você vai ver aquela multidão enfurecida escrevendo os textões, uma outra multidão dizendo que ela não é mesmo, e no final vai ter sempre aquela pergunta: é ou não é? E ninguém nunca chega em um acordo, e a briga só vai se estendendo, e a cada minuto e cada vez mais pessoas vão se intrometendo na opinião alheia, e a batalha de dois grupos de fãs com pensamentos distintos se inicia no mundo virtual. O que você acha desse povo todo reunido aqui? Uma perda de tempo. Perda de tempo? Não vai mudar nada? Não. A traição de Haleb. No episódio 6x20, houve a traição do queridinho casal Haleb contra a queridinha do show, Spencer. E agora imagine, os dois maiores fandoms de PLL entrando em confronto. De um lado, os Halebs, junto com os fãs da Hannah. Do outro lado, os fãs da Spencer. Os argumentos são bastante agressivos e a gente para uma hora e fala: opa, gente, calma, é a Spencer e a Hannah, duas garotas que gostamos muito e que taxa elas como traidora de namorado e traidora de amizade, não condiz com a série que a gente viu. Mas acreditem, essa guerra de fãs não levou a acordo nenhum, mas a corda arrebentou para o lado mais fraco. No fim, boa parte chegou no consenso de que o culpado de tudo foi o Caleb. É, Caleb, a coisa não tá nada boa pra você. As teorias. Nada melhor para ficar no segundo lugar, o pivô desde o início da série. As famosas teorias conspiratórias contra os personagens.
e as principais que sempre causaram discórdia foi a possível gêmea da Alison e a princesinha do barraco, dizer que Arya é Ei. Vamos focar na Arya, que é sempre vista como suspeita por algumas pessoas em algum momento da série. E dizer que a mocinha é Ei, para muitos fãs, é a mesma coisa de dar uma facada no peito deles. Essas brigas haviam parado por um tempo, mas foi só a Arya não revelar sua roupa para o baile da sexta temporada que Ei iria se revelar, que os barracos voltaram à tona. E muitos acharam que essa omissão dela era porque sua roupa seria a capa de Ei, e que Arya finalmente iria ser a malvada da história. Os fãs, como sempre, se dividiram e já diziam que estavam cansados, desde a primeira temporada, ouvir que Arya é Ei, e nunca ser nada. Mas outra parte ainda fica eufórica e são atacadas constantemente quando acreditam nas duas caras da Lyra, Arya. O casal Spelab. Sabe a Terceira Guerra Mundial? Iniciou-se exatamente quando os boatos que Spencer e Caleb teriam possível afé. E antes mesmo disso acontecer, os fãs já se armaram com os argumentos dizendo que Spencer era uma ladra de macho, uma boca viciada e olho gordo nos crushes das amigas e da irmã. E só foi dizer isso que os fãs da Spencer já atacaram dizendo que a culpa é da Marlene e que a série não é focada em romance. É aquele ditado, se me atacar, eu vou atacar. E a briga foi em todos os cantos, grupo do WhatsApp, páginas no Face e até mesmo no Twitter, aonde algumas pessoas xingaram a própria Troian, atriz que interpreta a Spencer. Porém, muitos não concordaram com isso e resolveram levantar uma hashtag para demonstrar o amor e o carinho que sentia pela atriz. E acreditem, a cada episódio que era exibido nessa segunda parte da sexta temporada, iniciava uma discussão por Spelab, e alguns até que se entregou ao romance do casal. Porém, a maioria sentia raiva, acabou se tornando um dos mais odiados em toda a série e o que mais causou briga entre os fãs.